with my one taps. Vamos ganhar esse faca aí. Todo mundo junto, facada 2. 2, 3 e. Go, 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 go. Ah, tem um miado. Onde é que eu tô? Nossa, tava respondendo aqui o Skype. Sem zoeira, Cezinha. Sem zoeira, Cezinha. Não fala comigo, Shiva, tá? Por que você tá trolando faca? Segunda vez, mano. O que você quer? O que você quer? Fala. O que você quer, Shiva? Eu e tu na mão agora, velho. O que você quer? Não, eu e tu. Que você quer? Não tem o que você quer. Por que você tá trolando, desgraçado? 30 de braço. Ah, mano, olha o cara. Eu comprei a porra do Maigo sem querer. Ah, eu confio. Vai dar bom, vai dar bom. Puxei baixo. Tá, vamos meter o Cezinho, ele morre lá e vamos lá. Vem nós aqui. Tá. Eu matei 5 aqui, tipo. Respeito. Tomou mel, vem. Tá morto. Macaí GST pra ver se é amigo mesmo. Porra, revolta remetente, né? Eu não jogo mais contigo. Cavado! Boas de Portugal. Te admiro muito, já muito tempo ainda tu não tinha sua determinante de vídeos. Podes acessar meu perfil PFFC. Salve, Cezinha. Ah, beleza. Ainda beleza, bem que beleza. Você tem controle emocional no game. Imagina o da rádio sendo desse tamanho. Não, não. O teclado já ia de base. Tá aqui, tá aqui, troca aqui. Não, pode jogar. Pega a cadu, patrão. É, tem que ter controle emocional mesmo com o curso. É aqui, Cezinha, tá abençoada. Tem um bicho aqui embaixo, velho. Pega aqui, pega aqui, ela matou 3 já. Pega aqui, pega aqui. 6 balas é um sonho. Morre, Nilba. Ah, se ele tiver Zeca. Duvido fazer o pulo. Não fala isso. Não. Esse cara lá. Esse tu. CSR é 9.999 vezes melhor que o Tiba. Infelizmente, seu companheiro na nossa última partida apenas me trollou nas flashes. Fazendo aqui, fazendo aqui. Oh, Cezinha tá pau, Cezinha tá comprando. Cezinha, olha pra cá, Cezinha. Mutei. Mutei o roxo. Venha. 20. Luke, você precisa entender que eu sou o melhor do mundo. Caralho, ô Murilo, tá sobrando o Trivela Points aí. Tiba apenas trollou e se você escutou a que seu bumbum pertence a mim, ai mangio. Sim, mano, Tiba só trollou, só flash ruim. Mano de todos. Olha lá. Merda. Falou. Boa. Aí mesmo, base. Ai, maravilhoso, véi. Mutei de sempre agora. No milímetros também. Agora um poema pra você. A sua opinião é muito importante para mim. Por isso guarde até o dia que eu pedir para você. Caramba.
Acelerou. Vai, filho. Ah, quero ver se eu aprendo direitinho. Passou, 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 passou. Ai, mano. Mutado, roxo. Ô patrão, dropa uma pra mim. O que você quer saber isso, ZK? Oi? Pega aí, pega aí. Valeu. Esse roxo é troll. Denuncie ele por ajuda. Tá avançando. Luke, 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 Lukezinho. Eu tenho dinheiro, sabia? Você mal sabia? Pois sabe que tem um plano. Eu vou te pegar para executar o plano CSR. CSR. Doença sexualmente transmissível. Bumbum guloso. GST ruim. A meme pior ainda. Mano, mensagem aqui no. Como não? Vertigo é um mapa tão lixo, mas eu mato 30, velho. Não tem o que fazer. Mapa lixo. Só que eu mato 30. Tá, valeu. Estamos, estamos. Perfeitamente. Ixi, é o Tiba. Base deles, nem sei o que aconteceu aí. Na direita. É o Tiburcio isso aqui, ó, esse Nilbo aqui. Uhum. Muito merda. Tá miado. Ruim pra caramba. Curto, Vini. Tiro, o cara abriu no golpe. Ah, Blastoise. Cara, que silêncio, gente. Avançado da raça. Uma janelinha aqui. C4 tá onde? Na ele B. Ele pegou, Cezinha, ele pegou. Um tá dentro da B, o outro não sei. Dentro da B. Let's set this place on fire. Presente. C4 tá onde? Planta. Gente. É
Rush B. É, rush A, desculpa. Banguei A por cima, brincadeira. Tem uma avançada aqui na, no do meio. Caralho. Nem perdi nada desse pistão. Os dois base TR. Bem na base mesmo. Escada da base. O que esse cara tá fazendo? Ah, esse round tem de nada, foi difícil. Aí, cantinho. Tem M4 lá em cima. Na esquina, tô esperto. Ah. Cara, esses moleques fazem um silêncio, né? Vai rushar, acho. Não. Rush, rush, rush. Nossa, tive a chance. Beleza, 2x2. Vai ter alguém dando volta em vocês aí. Uhum. Vai pro bomb aí. Boa, smoke. É, arrisca direto. Tá lá. É isso. Já era. Nossa. Ah, que round, velho. Primeiro. Já rodei tudo. Já vazei. Tem aí, GST? Tem. Meu amigo. Me matei, velho. É B? 10 de HP ele, é GST, 10 de HP. Meu amigo. Um aqui. Meio, Tiba. Era C4 aquele? Se pá, mano, esse aí que tá indo. Ah, é a C4. O outro tá com 10 de HP, Tiba. Confusão. Ah, não tem kit, velho. Tá com 10, tá em choque. Nossa. Olha. Caralho, bala de trivela. Triveladinha. Ele strafou bem, mano. Eita. F. Meio tem. Fire in the hole. Smoke da amarelo. Marcando a um. Joguei em mim. Fodeu. Vou pegar esse cara da. Botou louvor. Boa. Nice, GST. Ah, eu caguei. Forte. Ele tá pro meio aí, galera. Olha nada, meio. Nada. Meio. Pode vazar. Boa. Pode. Essa é uma play boa, a gente smoke aqui e passa. Good. Ah, esse cara foi na Chiba, tá legal. CSRB bagulho. Os caras jogaram muito mal aqui. Flashbang.
Mais um, mais um. Boa. Sai. Sai, cocôzinho do botico do Cezinha. O que é isso? Nossa senhora, que penadeira feia. Porra, velho, o jogo não acaba, mano. Bora, Cezinha, rush aí, rush aí. Olha isso aqui que eu vou fazer, mano. Smoke, espera, espera. Meu Deus, ele ficou vivo, cara. Meu Deus. Base TR. Boa, time. Base TR. Olha o nível. Meu Deus, o cara tá na base TR lá em cima. Já te telaram, tio. Não, telaram nada. Fire in the hole! Ah, recarregaram, recarregaram, passei. Meu Deus, que Disney. Que Disney esses caras, velho. Tinha um cara aqui vivo, Tiba. Não, não, ele se jogou aqui, velho, caiu. Ah, tá. O que começou aqui, mano? No meio. Tá indo pro B. Pelo CT. Que cara horrível, velho. Beitando o time inteiro. Ruim. Pra onde? Smoke aí direito, B. Mais um aqui comigo. Pronto, peraí. Eles estão forçando. Vem pra cá, Tigo, vem pra cá. Já era. Ai, passei. Nossa, na merda. Muito na merda. Tanto tem um lugar bem ruim. A partida que eu briguei com o Tiburcio. Quase desistimos. Briguei com o Tiburcio, mutei ele. Depois viramos. O cara já tá querendo conteúdo, velho. Falou. Cala. Yo, I ain't here for the money, I ain't here.